para completar o que ele falou, queria dizer que o Roberto Turigliatto foi o único crítico, historiador, escritor europeu que aceitou meus filhos. Foi o único e o primeiro. Foi graças a ele que eu entrei. Bom, eu não sei se no circuito, mas que eu entrei aqui quase pela Europa. Volevo anche aggiungere a quello che diceva Aldo, che Turigliatto è stato l'unico, e ripeto, unico critico europeo che ha preso i miei film e che li ha portati in Europa. Ma faccio anche una precisazione, fino a un certo momento è stato così, e poi sono molto contento perché effettivamente abbiamo fatto un certo lavoro, non solo io ma anche come altri, è stato citato fuori orario, e abbiamo visto che questo lavoro ha dato dei frutti importanti, perché Giulio davvero è conosciuto in Italia più che in altri paesi europei, più che in Francia per esempio. E per me è stata un'avventura anche personale, perché nel corso poi degli anni siamo diventati molto amici e penso che se vale la pena di fare questo lavoro, soprattutto di programmazione, grazie, è proprio perché si creano delle esperienze di questo genere. E io sono sempre interpretato questo lavoro di programmazione anche con una certa modestia al servizio dei cineasti, quindi sono contento che negli ultimi 15 anni almeno di Giulio c'è un grande interesse in Italia da parte di altre persone, Sentieri Selvaggi, invitato ad altri festival, e quindi questo è un po' una cosa che mi dà una grande soddisfazione, insomma. Non c'è bisogno di tradurre, no? Dall'italiano. Okay. Dall'italiano all'italiano. No, volevo, in effetti hai detto una cosa importante, che il cinema di Giulio è un cinema enorme che è cominciato negli anni 60, nel 65, credo, il primo cortometraggio era su uno scrittore, Lima Barreto, il secondo su Maria Bethania, la sorella di Caetano Veloso, il terzo, Cara Cara, nel 67, è un film che fu visto come facente parte del cinema nuovo, cosa che poi probabilmente non è vera, e forse fu il film di Giulio che fu qui invitato al festival internazionale. E arriva fino ad oggi, quindi sono più di 50 anni, sono credo ormai quasi 50 film che hai fatto. E la cosa straordinaria è che se vedete i film dai primi agli ultimi non è mai venuta meno questa tensione a esplorare e a porsi la domanda che cos'è il cinema, cosa che è abbastanza sparita dall'orizzonte contemporaneo. E lui aveva scritto un saggio in cui diceva che l'unica via del cinema brasiliano era quella del cinema sperimentale, rifacendosi al grande classico degli anni 20, Limite di Peixoto, che è un film molto importante per lui. E oggi mi chiedo, proprio vedendo i suoi film, se questa cosa, che l'unica via del cinema brasiliano, il cinema sperimentale, non sia in realtà l'unica via del cinema contemporaneo, perché viviamo in una crisi di pensiero, di estetica, di produzione. È venuto meno anche un sistema produttivo forte dentro i cui limiti i cineasti potevano in qualche modo muoversi, e quindi siamo in questa zona che Giulio spesso ha definito del dislimite, e vorrei chiedergli se per lui effettivamente è cambiato molto da quando ha cominciato a fare il cinema, o se continua a fare in qualche modo il suo modo di operare, di immaginare, di creare, sia rimasto una costante. No, qualcosa per me non è cambiato. Avevo difficoltà
fare i film e oggi è ancora più difficile. Ma parla in portoghese, parla in italiano, la gente se va. Parla in portoghese, la traduce, ma è più facile. No, as dificuldades permanecem. Acontece que você não é solidário com o passado. Desgraçadamente, você se transforma. E as coisas vão transformando com você. Então, certamente, os filmes, apesar de todos terem uma mesma origem patológica, eles, a própria patologia vai se modificando. Então, os filmes, certamente, aqui ou ali, podem ter se modificado, mas de uma doença original, saíram todos. Iniziando dalla fine, dalla stessa malattia, dalla stessa patologia escono tutti i film. Non è cambiato rispetto all'epoca il mio rapporto con il cinema, le difficoltà rimangono, però c'è una cosa che succede purtroppo, è che non si è solidali con il proprio passato generalmente. Tu ti trasformi, i film che fai si trasformano, però provengono dalla stessa patologia. Uma coisa que eu sempre prestei uma certa atenção é que uma criação artística que considere o espectador, ela está perdida. Um verdadeiro trabalho artístico dispensa o espectador. Não precisa do espectador. Ela precisa ter atenção dela mesma. Uma obra de arte, ela presta atenção a si própria. Você imaginar que precisa um espectador, está tudo perdido. Esse é um princípio que... Deixa Ho sempre dato attenzione al fatto che la creazione artistica che considera lo spettatore sia perduta, cioè non abbia ragione di essere. Il vero lavoro artistico, la vera creazione non ha bisogno di questo, non ha bisogno dello spettatore. E, se immagini che ci sia uno spettatore, di parlare a uno spettatore, sei perduto. Bene. Eu dizia numa conversa com um jovem cineasta italiano aqui hoje, que o cinema, minha compreensão do cinema, minha experiência do cinema, o cinema é uma invenção de produção. Méliès, Griffith, inventavam a produção. Questão do mercado, do cinema pago. Isso veio depois e isso foi, de alguma maneira, o que destruiu o cinema. Começou a se valorar um filme pelo custo do filme. Se custou 100 euros, se custou 10 milhões de euros, se custou 100 mil euros. Isso é que começou a dar valor ao filme. Quer dizer, um valor extra-filme. Se via isso fora do filme. O valor dele indica a qualidade dele. Um filme que custa 10 euros produz uma textura de 10 euros. O que custa 10 bilhões de euros produz uma textura de 10 bilhões de euros. E o que se busca é uma diferença de texturas. Portanto,
so perché no. Però Gisecchi a economia di un film deve essere in funzione della textura che ele produz. Esse è il valore do film. O valore da textura che ele produz. Não se é filme underground, se é filme Hollywood, isso é outra conversa. A economia do filme tem como objetivo a produção de uma textura de imagem. Essa é a coisa importante. Você atribui outro valor ao filme, é atribuir um valor que é fora do filme. Estou ali de preso. L'economia del film è la produzione della textura del proprio film. Dicevo oggi con un giovane cineasta italiano qui presente, per me il cinema è un'invenzione di produzione. Come facevano Méliès, come faceva Griffith, il mercato è venuto dopo, la questione economica, la sopraffazione del mercato del cinema sono venuti successivamente, quando si è iniziato a valorizzare il cinema, a dare valore ai prodotti filmici in base al loro costo. Il loro valore economico indicava la loro qualità. Un film che costa 10 euro produce una textura di 10 euro, un film che ne costa 10, che costa 10 miliardi produrrà una textura, creerà una produzione di 10 milioni. Nel senso è che il cinema talvez esteja perdido. Eu não diria desaparecido, desaparecido é muito forte, mas esteja perdido. Porque hoje não se vai e não se vê mais o cinema. Vai ser um filme para se ver uma história, uma trama, um determinado enredo, e não mais o próprio filme. E criou-se um clichê de se referir ao filme. São filmes sobre um filme. About, o filme sobre. Não existe isso. Os filmes não são sobre, os filmes são ele próprio. Não tem filme sobre. Tudo que é sobre é ruim. Só tem a coisa própria. E isso hoje é que talvez esteja perdido. Você ir procurar ver o próprio cinema. É uma coisa que está te levando ali. Apesar das modificações. Há um gesto importante para o seu simbolismo. É o gesto de você sentir as imagens. Isso não é por enredo, por drama. Isso vem de uma coisa misteriosa e que é viva e que existe, que é o cinema ali mesmo. Per questo direi che il cinema è perduto, lo vedo perduto, non direi sparito perché sparito è troppo, però quello che si è perso è che non si va più al cinema per il gusto del cinema stesso, bensì si va al cinema per vedere una trama, per cercare una trama. È diffuso questa attitudine di vedere un film, di cercare un film che parla di qualcosa, che è su qualcosa e non per il film stesso. Si va a vedere un film per il film stesso, non su qualcosa, e questo si è perso. È un gesto proprio, vero e proprio, che si è perso, cioè quello di sentire le immagini e non di cercare una trama o un intreccio, bensì di cercare una cosa misteriosa e viva che esiste e che è il cinema. Isso tudo é a minha opinião. São essas três palavras, é a meu ver. Três palavras, a meu ver. Cada um há de encontrar a sua maneira de ver. Eu, na minha experiência com filme, muito difícil, caminhar muito áspero, eu percebi que o cinema era um organismo intelectual sensível que atravessava as disciplinas. Atravessava as disciplinas. E essa é a maneira de fugir do clichê. Atravessar as disciplinas.
Perché na travessia das disciplinas, da ótica, da dança, da música, da literatura, da física, na travessia dessas disciplinas é que se fazia a imagem. A imagem se criava na, se cria na travessia dessas disciplinas. Não for por essa travessia, você está no clichê o mais redundante. Então, o cinema é uma grande exigência. Um radical instrumento de autotransformação. O mais radical. Porque você precisa de um grande esforço para fugir à mediocridade. É o nosso destino, o destino da mediocridade. O homem, o destino humano é o medíocre. Então eu preciso de um grande esforço por essa exigência do cinema. O cinema exige isso. Esse esforço está ocorrente, pelo menos, nas disciplinas que ele atravessa. E nada hoje trabalha para isso. Ao contrário. Não há mais tempo, não há mais ociosidade e não há mais irresponsabilidade. Você conseguiu? Sim. Se precisar de ajuda, eu te falo. Um attimo. Solo. Allora, dunque. Tutto questo che dico è un secondo me, sono tre parole ed è secondo me, la mia opinione. Per quanto riguarda la mia esperienza nel cinema, è stato un cammino molto difficile, spesso aspro. Il cinema, mi sono accorta a un certo punto, che è un organismo intellettuale sensibile che attraversa le discipline e attraverso, grazie a questo attraversamento ti aiuta, ti porta a evitare il cliché. In questo modo si creano immagini con l'esigenza di attraversare le discipline e evitare il cliché. Ed è anche il cinema il più radicale strumento per fuggire alla mediocrità, che è il destino degli uomini, dell'umanità. Il cinema richiede questo sforzo, quello di evitare la mediocrità e di lottare contro la mediocrità, così come niente oggi ci porta a fare, visto che viviamo in un tempo dove non c'è tempo, dove non c'è più tempo né per l'ozio e neanche per la irresponsabilità. Nós vimos, foram apresentados dois filmes aqui, que eu não sei se todos viram, que foi o Beduíno e Sedução da Carne. O Beduíno é havia um filósofo alemão do século XIX que dizia. Como é que eu posso traduzir isso? A essência onírica é a vida. Sabemos o que é a vida. E pensamos a vida como se a vida fosse um sonho. Seria a coisa mais próxima da vida. O Beduíno é essa evocação, uma evocação ao sonho, uma evocação à imaginação, à ficção, que é a maneira de duas pessoas poderem se suportar. Sem isso, a vida de duas pessoas é um absurdo. Mas, através da imaginação, da fantasia, e sobretudo daquilo que você teme, você pode continuar a experimentar, encontrar uma certa alegria, um certo prazer em viver. Coisa muito difícil, não? Então eu procurei fazer através de uma sucessão de imagens, sugere essa possibilidade de existência. A possibilidade de uma existência dentro do mundo da imaginação.
un mundo de uma fantasia, onde as coisas pudessem ser vividas por si e fora de si. É, na verdade, um xadrez de ficções. Abbiamo presentato qui due film, non so se li avete visti tutti, uno beduino e uno Sedusonga Kani. Il beduino, poi riparto con la sua frase, c'era un filosofo tedesco del XIX secolo che diceva che l'essenza onirica è la vita stessa. Non sappiamo esattamente cosa sia la vita, non abbiamo idea, e quindi il sogno è qualcosa, è la cosa più simile alla vita, che si avvicina alla vita. Quindi beduino è l'evocazione a questo sogno, come è anche una, diciamo, rappresentazione di come due persone si possano sopportare grazie all'immaginazione e anche grazie a quello che si teme, che si teme, e anche grazie quindi all'immaginazione, a ciò che si teme, ciò che temiamo, si può continuare a trovare allegria e piacere nel vivere, cosa che è molto difficile a volte. Ho cercato con le immagini di suggerire questa possibilità di un'esistenza dentro l'immaginazione, dove vivere le cose per sé e fuori di sé, come una scacchiera di finzione. Italiano è una lingua sinfonica, no? Una lingua un po' spettacolare, scacchiera. In portoghese bisogna un libro per scrivere la loro una parola. Fui através dessa ficção buscando outras ficções. Inclusive as ficções, sobretudo, cinematográficas. Ali há um dilúvio de ficções cinematográficas, né? Inclusive, em algum momento, há uma ressurreição de um filme que estava morto, que foi um filme feito em 1970, chamado Memórias de um Estrangulador de Louras. Que volta à vida. Parece de volta lá. É uma, o que um filósofo alemão chamava de imagem dialética. Alguma coisa, uma especial combinação de espaço e tempo que faz o que está muito distante ficar aqui. O longínquo vem aqui. E nessa trajeto do longínquo aqui, uma constelação se forma. E você vê todos os tempos juntos. Tempos heterogêneos, juntos. Essa era essa é a imagem final do beduíno. Um xadrez de ficções que aproxima muito distante de agora. Uma coisa perdida, desaparecida. Morta, que voltou. Uma ressurreição. Isso é um milagre do cinema. Isso não deu para fazer do jeito. Vamos tentar. Con questa finzione ho cercato altre finzioni attraverso questa finzione, soprattutto cinematografica, definirei un diluvio di finzioni. E c'è anche la resurrezione di un film morto, di un film che abbiamo riesumato, un film del 1970 che si chiama L'Estrangolatore delle Bionde. Sì, Memoria di uno strangolatore di bionde, che torna a vivere in questo film. Come diceva il filosofo tedesco, è un'immagine dialettica, una speciale combinazione di spazio e tempo che crea una costellazione di tempi eterogenei.
L'immagine finale di Beduino è una scacchiera di finzioni distanti tra di loro e distanti da adesso, dal momento presente. È una resurrezione, è il miracolo stesso del cinema. Oh. Isso è o che io pude, io proprio, ver no filme. Você faz um filme porque você não sabe o que é. Mas se você soubesse o que era, você não fazia, você falava, pronto. Então, eu não sou, você nunca é o melhor leitor do filme. Ao contrário, é sempre um mais infeliz leitor. Havia um velho escritor que dizia que os grandes leitores eram cisnes ainda mais negros do que os grandes autores. Ou seja, você era capaz de ver melhor do que quando via do que quando fazia. Quando fazia, você não sabia ver. Mas tive essa esperança com esse filme de poder continuar, não é? a essa intuição, não é? De que as coisas estão sempre para ser feitas. O importante é justamente o que você figura coisas invisíveis. A figuração existe porque existem as coisas invisíveis. O que você busca figurar é o invisível. Tudo que você vê, isso que eu acabei de dizer do Beduíno, isso não tem importância. Porque o que você vê é apenas um sinal do que está fora dali. O importante é o que está orxá, está fora do campo. E sem o que está fora do campo, você não entende o que está em campo. E o filme é sempre a história do grupo que fez. Esse filme, estou fazendo um filme sobre a vida de Cristóvão Colombo. Não, estou fazendo um filme sobre quem está aqui, ao lado da câmera, fazendo. Então, essa que foi um pouco a ilusão importante. Bom, para mim, eu vivi a vida inteira de ilusão. Então, a ilusão é uma coisa central para mim. E essa ilusão permaneceu com o Beduíno. A ilusão de que você pode, de alguma maneira, sugerir o invisível. Dunque, io stesso, questo è quello che io ho visto nel mio film, nel Beduino. Detto questo, io non so esattamente cosa sia, siamo sempre i peggiori critici dei nostri propri film, sono la persona più infelice per descrivere questo film, il mio film, e il peggior lettore. Ho avuto con questo film la speranza però di poter continuare questa intuizione, di fare queste cose. L'importante sono le cose invisibili, l'importante è immaginare le cose invisibili ed è cercare di rappresentare questo invisibile. Tutto il resto non è importante, tutto ciò che si vede non è importante, è importante il fuoricampo, l'hors champ. Il film è sempre poi, inoltre, il film di chi lo fa e non di Cristoforo Colombo, non del soggetto, non del tema che stiamo rappresentando, ma delle persone, del gruppo che fa il film stesso. Io ho vissuto per tutta la vita una vita di illusioni e spero che questa illusione sia presente nel film Beduino e che riesca a suggerire l'invisibile. Bom, esse foi o Beduino, no? Un altro film foi o Sedução da Carne. Sedução da Carne é uma outra coisa que me pareceu assim. Há uma velha ideia jesuíta, e creio também, certamente, vinda da antiguidade, e que coloca a questão da memória e da profecia.
A memória engendra a profecia. Um grande livro, um famoso orador da língua portuguesa, o padre Antônio Vieira, o maior padre de todos. E que o livro dele chama-se justamente A História do Futuro. Ou seja, história, memória, futuro, profecia. História do futuro. Su cui hai fatto un film. Su, no, su, com. Com. Sì, sì, sì. Una piccola cosa. Sermois, un film. Sermois è un film. Ho fatto un piccolo, come dire, un Divina Commedia, di filmare la Divina Commedia. Imbecilità. Una linea, una parola. Sermois è un 15 volumes. Bom, enfim, esse filme foi essa questão da memória e da profecia. Memória, porque você pode imaginar uma memória destruída por uma tragédia. Você precisa salvar alguma coisa dela para continuar viva. Um amor que foi destruído. Precisa de alguma coisa daquele amor ainda. E essa profecia, essa memória trágica, tem dentro dela uma profecia. Uma profecia fora da natureza. Uma memória onde viveu o amor, onde você esteve próximo da beleza, o mais próximo da beleza. Isso precisa salvar. Isso foi interrompido. Então, é preciso criar um território imaginário, onde esses lugares podem estar juntos. Você pode juntar essas memórias do amor, essas memórias da beleza. Depois eu esqueço. Eu sei. Bom, não esqueço. Quer anotar? Sarò veloce perché comunque non potrò mai rendere quello che lui dice, però l'avete capito secondo me, perché è abbastanza comprensibile anche dall'italiano. Comunque per seduzione mi è successa un'altra cosa. C'è una vecchia idea gesuita che viene dall'antichità che pone la questione della profezia e della memoria, laddove la profezia genera, dove la memoria genera la profezia, come diceva padre Antonio Vieira nel suo libro Historia del Futuro. E, da cui è stato fatto il film. No, sono lui. Lui era un padre gesuita che scriveva sermoni. Però lui ha fatto e lui ha fatto un film di questo su dei motivi. Ok. Da queste questa memoria, da questa memoria, no, c'è una memoria distrutta e c'è una tragedia e va quindi salvata parte di questa memoria per poter continuare in vita. Bisogna, per esempio, se si trattasse di un amore distrutto, bisogna conservare qualcosa di quell'amore per continuare a vivere. E quindi è una sorta di memoria tragica di una profezia fuori dalla natura, al di là della natura, oltre la natura. È una memoria dove deve vivere questo amore, perché è stato il momento più vicino in assoluto alla bellezza. Quindi, però è stato interrotto questo momento e quindi deve vivere in qualche modo nella memoria. Precisa costruire un territorio dessa memória. E é um território que só existe na memória. São fragmentos
de espaços de beleza, espaços de promessa de felicidade. Toda a profecia é que fez que sai dessa memória. É uma profecia trágica, porque, e por isso é contra a natureza, porque cria uma relação de alguém com um outro ser que não humano. Todos os seres têm alguma coisa do humano. Mas você eleger um papagaio como seu confessor e seu é testemunha do seu discurso é uma contranatura. Agora, uma contranatura que tem tradição na nossa vida. Papagaio é um símbolo importante, não só como pelo dom de conseguir reproduzir, mas como a capacidade que ele tem de como guardião da memória. Eu contei já a história conhecida do papagaio de Humboldt, naturalista, amigo do Goethe, Alexander von Humboldt, que foi à América do Sul. E encontrou numa tribo à margem do Rio Orinoco, hoje é o território da Venezuela. Nessa tribo havia um papagaio que falava uma língua desconhecida, uma língua perdida. E ele encontrou um velho índio numa outra tribo que compreendia a fala do papagaio e decifrou a fala. O papagaio guardava as lendas e a cosmologia de um mundo desaparecido. A língua guardava uma cosmologia de um mundo desaparecido. Ou seja, o papagaio tinha uma função de devir. Era algum lugar onde você podia depositar o segredo. O secreto, o misterioso. E ele guardava aquilo. Como era irresponsável, guardava sem saber o que era. Esse é um lado da coisa. Havia também, isso já foi indicado por alguns antropólogos, a suavidade da pena do papagaio, e que atraía, sobretudo, o corpo feminino, pela delicadeza, coisa que não se encontrava entre os homens. A delicadeza. Allora, parto dalla fine. C'era anche un'altra qualità di questo pappagallo, che era la soavità delle sue piume, delle sue penne, che attraeva soprattutto le donne. Delicatezza e soavità che non era spesso, che era spesso assente negli uomini, nei maschi. Ma partendo da quello che diceva prima, c'è un territorio, bisogna costruire un territorio che esiste solo nella memoria, che sono spazi di promessa della felicità. Tutta la profezia esce da questa memoria, che esce da questa memoria è una profezia tragica, e per questo motivo è contro natura, perché crea una relazione con un essere non umano. Immaginate di scegliere un pappagallo come confessore o come testimone, è sicuramente una cosa contro natura, ma è qualcosa che è anche nella tradizione stessa della nostra natura. Il pappagallo rappresenta, è un guardiano della memoria, guardiano, come ha raccontato anche ieri, della storia del naturalista Humboldt, che in America
del sud, sulle rive dell'Orinoco, dove c'è l'attuale Venezuela, incontrò un pappagallo che parlava una lingua perduta e che è stata interpretata da un vecchio indigeno del luogo che conosceva la sua lingua e che ci ha comunicato che lui era depositario di una antica leggenda e dell'antica cosmogonia ormai sparita. Ecco perché hanno sempre rappresentato depositari di un segreto i pappagalli. Questa è una parte, la psiche, l'altra è la parte della carne. Incarnazione, incarna e reincarna. E aí é a memória trágica. O Brasil hoje, 30% da floresta amazônica está destruída para a criação de grão para alimentar boi. Destruíram a terra, o ar e agora acabou a água. Então a questão da carne, o negócio da carne, tomou uma proporção assassina. É a coisa central do antropoceno, a coisa central da destruição do mundo hoje. Fúria argentária, a fúria do dinheiro do agronegócio, a fúria disso, a fúria. No Brasil, o dinheiro da carne comprou tudo, fez leis, comprou o governo inteiro, comprou a administração toda, corrompeu a administração toda, criando lei de Estado. Para essa hipertrofia monstruosa. Não se trata de ser vegetariano, não é questão dessa. O homem não será vegetariano nunca. Já come carne há 10 mil anos, não vai agora virar vegetariano. Vegetariano seria um ideal para daqui a 50 mil anos, quando não tiver mais homem. A questão está no sofrimento. Isso é que é o humano. A monstruosidade humana, a imposição do sofrimento. Não basta matar os outros homens, tem que matar todo mundo. E em condições terríveis. Ainda hoje existe, inclusive, muita gente estudando isso. Né? Uma grande produção de pesquisa e de estudos sobre essa questão. A questão do sofrimento animal. A questão só de se alimentar da carne, mas é obrigar ao sofrimento, que chega à questão central humana, o desejo humano. O desejo do homem é matar. O homem quer matar. Essa é a força central humana. É o desejo de destruir o outro. Então, o que ele faz com os animais é o que ele faz com ele. Havia um grande escritor inglês, pai da William Godwin, Caleb Williams, o pai de Mary Shelley, tem um livro famoso chamado Caleb Williams, em que ele diz que nós fazemos com os animais é o que nós fazemos com nós mesmos. Essa vontade cega de matar, sem crítica nenhuma. A impossibilidade de olhar para o rosto do outro. Não suporta olhar o outro. E sem olhar o outro, não se olha assim. Deixa eu falar. Isso é traduzível, certo? Dizia que é intraduzível, provavelmente. Ma non si crede proprio la traduzione. Ma lui parla italiano. No, italiano tutta la gente si va, scusa, parla italiano, ma tu non puoi qua. Bene. Bom, avevo tentato. Sì. Ok.
Dunque, questa è la psiche, il pesoste, l'incarnazione e la reincarnazione. Ma parliamo del Brasile, in caso del Brasile. In Brasile oggi il 30% della foresta amazzonica è distrutta. È stata distrutta per, paradossalmente, per piantare del grano, per poi alimentare del bestiame e il mercato della carne. È stato distrutto tutto, aria, terra, e adesso manca solamente l'acqua. Il business della carne, il business del bestiame assassino in Brasile ha totalmente, cioè, annichilito tutto quanto. I soldi della carne hanno comprato, hanno corrotto tutto, hanno legiferato, sono arrivati, cioè, hanno dettato legge, letteralmente leggi di stato per questa ipertrofia mostruosa. Di certo l'uomo non sarà vegetariano, non si tratta di essere vegetariani, non siamo mai stati vegetariani, forse lo saremo tra più di 50.000 anni, quando non esisterà forse neanche più l'uomo stesso. Quello che è cruciale è la sofferenza, cioè agli esseri umani non basta uccidere gli altri uomini, ma bisogna annientare tutto, bisogna uccidere tutto, c'è questa furia della distruzione totalizzante, ed è questo il desiderio primario dell'uomo, la distruzione. C'era un grande scrittore inglese, il figlio di Mary Shelley? No, il padre di Mary Shelley, che diceva che ciò che noi facciamo con gli animali è ciò che facciamo con noi, che non siamo in grado neanche di guardarci tra di noi, nei nostri volti. Questo nel final século 17, 18 o 19, questo era poi molto anni. Questo è una cosa che... Tudo isso que eu disse, na verdade, fala pouco do filme, sabe? Isso é uma conversa aqui que nós estamos tendo, mas o filme ainda não chegou a ele. Isso é a conversa que está sobre o filme, sabe? Em volta dele, mas não é ele ainda. Esse filme, ele teve uma... Dizia que esse filme tem uma outra ideia, que é a ideia de que o que se pode fazer com o filme? O que fazer com o filme? São as histórias que estão dentro do filme, mas e o filme mesmo? O filme tem uma relação de montagem com fragmentos, uma montagem de fragmentos, e também de citações de outros filmes que chegaram ali. A coisa, para mim, principal para a criação de um filme desse é a questão do silêncio. O silêncio é a coisa central. E essa é a coisa que desapareceu. Nós somos um mundo agora, pela primeira vez, que vive sem silêncio. Nunca houve isso antes. Primeiro mundo, primeira... população da Terra que vive sem o silêncio. E a coisa que busca essa imagem do sedutor da carne é a ideia da falta do silêncio. A dificuldade é de compreender qualquer coisa sem que primeiro esteja o silêncio. Duas coisas são centrais para o entendimento. O silêncio e o nada. Sem o silêncio e sem o nada, não se entende coisa alguma. E é isso que esse filme caminha ali. São fotogramas, frames, que buscam esse espaço que não existe mais. Que é o espaço do silêncio. Isso acabou. Eu não
sei se eu poderia dizer aqui uma coisa que é... existe um poema, um grande poeta brasileiro, desconhecido, e hoje esquecido, que se chama Pedro Kilkerry. Kilkerry, como os irlandeses, Kilkerry, Pedro Kilkerry. Era um poeta da Bahia, do início do século XIX. E foi lendo durante muitos anos esse poema dele que me veio essa questão desse filme. Eu não sei se eu devo dizer aqui o poema, uma parte do poema, para vocês sentirem aqui o ritmo. Então, deixa eu traduzir até agora, depois se aggiunge il poema, talvez? Fino adesso abbiamo detto poco del film, abbiamo detto quello che c'è intorno al film, le questioni intorno al film, ma cioè, che cos'è questo film? Ci sono le storie intorno, ma il film stesso che cos'è? Possiamo dire che questo film ha una relazione di montaggi tra frammenti e citazioni di altri film, composto da vari frammenti. La cosa principale per creare un film così è il silenzio. Il silenzio è la cosa centrale, perché è esattamente ciò che al giorno d'oggi è sparito, io ritengo. Non c'è più silenzio, siamo la prima popolazione, la prima generazione che vive senza silenzio. Questo film cerca esattamente questo, cioè l'idea della mancanza del silenzio. Due cose sono centrali, sono il silenzio e il nulla, senza i quali non si può capire niente. Questo film cerca esattamente questo spazio, lo spazio del nulla e del silenzio. C'è un poema di un poeta baiano sconosciuto, Pedro Kilkerry, sconosciuto, che mi ha ispirato, dopo averlo letto a lungo, questo film. E forse dovrei recitarvi una parte di questo poema per farvi capire il ritmo che mi ha ispirato. No, forse possiamo anche poi sentire magari cosa vogliono dire loro. Ma no, dato che hai parlato di Humboldt, del pappagallo, mi è venuto in mente, tra l'altro questo libro è tradotto proprio adesso in Italia, la relazione di Humboldt del viaggio in America Latina. No, tu hai sempre detto una cosa che secondo me è importante per capire i tuoi film, cioè che la storia importante dell'America Latina è quella prima dell'arrivo dei portoghesi nella baia di Rio de Janeiro, che loro hanno chiamato così, cos'è, 1500. Cioè, secondo me nei tuoi film c'è questa forza aborigena inconscia, che è una pulsione che è sempre presente nei tuoi film. Il pappagallo è anche la memoria di questa quella che hai chiamato nuova antica storia del Brasile. Oggi già non tengo mais idea di pré-storia. Tudo è storia, non tem pré-storia. A pré-storia è a storia d'agora, tudo foi feito lá atrás, a pré-storia. Agora, na América, isso para você dizia é verdade. A América que interessa é do século XVI para trás. Do século XVI para cá é a instalação da burocracia europeia na América. Isso não tem importância. A importância é antes, o mundo de antes. Aquele mundo onde tudo já estava. Onde tudo já estava lá. E sobretudo, essa adoração ao silêncio. É uma coisa antiga isso. Uma coisa... Inclusive, entre os gregos havia um deus do silêncio, Apócrates, que era representado pelo crocodilo, a divindade do silêncio. E para mim, a grande perda humana são muitos. Agora está no fim do mundo, ele perdeu tudo. Mas o primeiro passo para a destruição foi a quebra do silêncio. Existem as que se chamam as figuras da linguagem, não? As figuras da sintaxe, quando se escreve. Agora, existem as figuras da sintaxe quando se ouve. São outras figuras. A escuta tem outras figuras da sintaxe.
escuta com outras figuras, que não é do que você escreve. Uma escritura é uma montagem de figuras da sintaxe. Uma escuta é uma montagem das figuras da sintaxe da escuta. A diferença é que elas são, têm naturezas opostas. Agora, dependem de uma coisa, da concentração, que é o que se perdeu. Mas não se... Não tem mais capacidade de concentração. Acabou. Nós não somos criados mais para ter concentração. Não interessa mais ao capital a concentração. O que interessa é espatifar a consciência humana para poder manipular, para poder usá-la. Como os espanhóis fizeram na América. Criaram muitos países pequenos para poder dominar aquilo tudo. E destruir aquilo tudo. Bom, eu depois vou passar para muitas pessoas, mas eu vou para terminar. Só falar um poema, é curto só para terminar, vou passar para pessoas. Há um poema, que é um soneto. Soneto são 14 linhas, é uma coisa hospitaleira, você não vai matar ninguém hoje um soneto. Mas eu vou dizer apenas algumas linhas do soneto para não cansar ainda mais todo mundo. Onde tem essa grande descoberta e essa grande figura da linguagem, figura da sintaxe, da audição. Numa situação em que a escuta é tudo. Esse poema eu vou falar aqui de um pouco de narcisismo, porque não tem sentido em essa tradução, não, nem sei se pode ser traduzido um poema desse. Não, mas eu vou dizer para minha autossatisfação. O poema chama-se É o Silêncio. Diz o título do poema, É o Silêncio. Diz assim, é o silêncio, a câmera muda, a sala muda, muda. Afonamente rufa. A asa da rima paira-me no ar. Quedo-me como um Buda, novo, aí é que vem a figura, um fantasma ao som que se aproxima. É o passo da mulher, é o passo do amor. Vem o amor ali, andando. Ele está ouvindo os passos do amor. Afonamente rufa, passo do amor. Para, quedo-me como um Buda, estático. Novo, novo, é, a rima não encontrou. Novo, é o fantasma da rima, do som da rima. O fantasma ao som que se aproxima, que vem a ele. Ou seja, a mulher chega, traz a música para ele, traz a rima. Tudo isso é possível por quê? Por causa do silêncio. Ele pôde ouvir aquilo. É um momento grandioso do valor do silêncio, do valor da escuta. É tudo. É como os antigos diziam, não é importante escrever, o importante é ler. Escrever todo mundo escreve. A dificuldade é ler, compreender aquilo. Né? E que é o drama do beduíno. O drama é esse, da pessoa se compreender a si, que é o mais difícil. Isso que é a questão. É a questão desse estado de silêncio, de concentração, que possibilita você ouvir o que não está dito. Não está falando. Mas está dito. Ninguém falou nada aqui. Mas está dito tudo. Il poema è intraducibile, si chiama È il silenzio, quello che possiamo dire è che si chiama Il silenzio e se lui vuole ripetiamo i versi uno per uno, quindi è il silenzio, è la camera muta, è la sala muta, muta. Affollamento rufa.
Afonamente huffa, non so perché è zitto. Ok, afonamente rulla, non so. Rullare. Quindi ok, afonamente però, silenziosamente. No, questa traduzione non si può fare. E se de stranger va a quota. Traduzione mo amo. No. Tra l'altro lui se vedete i suoi film pensa sempre che la lingua è un modo di pensare, ogni lingua è un modo di pensare. Lui ha sempre lavorato sulla lingua portoghese. Anche quando hai fatto San Gerolamo, Nietzsche, è sempre San Gerolamo in portoghese, Nietzsche in portoghese, Cleopatra in portoghese. Nietzsche esiste in portoghese. Cioè la lingua è un mondo, è un universo che non può essere tradotto. Quindi ringraziamo questo sforzo. No, sono cosa sì. Una lingua, le lingue sono intraduzibili. Una lingua è una visione di mondo, una prospettiva di mondo. Come traduzire? Puoi fare una suggestione di una cosa o altra. Non c'è una traduzione. Allora, se alguien tiene una pregunta. Avete qualche domanda? Anche su altri film che magari avete visto fuori. Io insegno storia e filosofia e al liceo faccio vedere spesso I giorni di Torino. E non è un film diciamo facile come far vedere Giordano Bruno di Montalto, ma una volta un ragazzo disse: forse per raccontare Nietzsche possiamo raccontarlo solo così, cioè è questo un compito del cinema underground, cioè non pensare il silenzio qua underground tra virgolette come l'opposto di tante parole della retorica, ma indagare il silenzio, cioè non come contrapposizione, limite e illimitato, no? Ma proprio un'indagine. Allora Nietzsche si può fare solo un film così, infatti poi Béladard fa un film su cavallo, ma non su Nietzsche, cioè è impossibile fare un Nietzsche se non in questo modo. Questa è la domanda, cioè se c'è alcune tematiche che si possono trattare solo fuori dall'idea usuale di cinema. Un po'. Il film di Nietzsche, come quello di San Girolamo o di Cleopatra o altri, ma questi tre. San Girolamo non esiste in lingua portoghese, mai tradotto. Nietzsche no, Nietzsche arrivò a Brasile, era ancora vivo, 1896. Cleopatra no, Cleopatra arrivò a Brasile in Carnaguai. Fantasia di Carnaguai, mai sentito una storia di Cleopatra. Mas eu vi esses signos como obras de arte. Obras de São Jerônimo, as cartas de São Jerônimo são uma obra de arte. Os textos do Nietzsche são uma obra de arte. Cleópatra é uma invenção literária, Plutarco. Cleópatra são 5 páginas da vida do Marco Antônio e 20 páginas da vida do César. Isso tudo é Cleópatra, o resto é ficção. Então é também uma obra de arte.
E o devir da obra de arte é a tradução. Toda obra de arte exige a tradução. Então, Nietzsche, para mim, me interessa em português. Eu tive o privilégio de ter o trabalho da Rosa Dias, que fez um trabalho que não foi publicado. Ela escreveu muitos livros sobre Nietzsche, muito. 20 livros sobre Nietzsche. Mas... possiamo apresentarla, Rosa Dias. Que é... fez um trabalho que não foi publicado. Ela não publicou, não sei por quê. Um trabalho minucioso, micrológico, dia a dia, da passagem de Nietzsche em Turim. Dia a dia. Eu tive isso na minha mão. Sim. Em 5 anos, nós fizemos o filme. 5 anos. Fui umas 10 vezes a Turim com ela. Passo a passo, cada lugar, lugar onde o Nietzsche tocou com a mão. Então, aquilo ali era o Nietzsche português. Essa coisa estava presente em português. Ou seja, a maneira com que você operou isso que o Jacobson chamava de tradução intersemiótica. Literatura, texto, imagem. Foi uma sugestão vinda da língua portuguesa, não do tedesco do Nietzsche, que era uma língua, não me menciono, não. Nietzsche era um monstro da escritura. Mas não, esse era o Nietzsche em português, que é o que ela trabalhou. Posso falar só uma coisinha? Que nós fomos no festival que o Roberto organizava. Tivemos a sorte de há vários anos ao. Mas adesso siete stati invece sempre a Sils Maria. Vocês siete stati invitati da um outro festival. Mas não é lontano a Sils Maria. Mas fomos. Isso que ele está falando, Sils Maria. É o último filme que nós fizemos. No filme Se Bussado a Carne, c'è delle imprese a Sils Maria. São os lugares onde o Nietzsche esteve em Sils Maria. Como se chama lá? Sils Maria. Roche de Surle. Surle. La Roche de Surle. Esse filme, do Sedução da Carne, a primeira parte, que é o território imaginário da escritora, o território que ela inventou para ela, o território que prometia felicidade, que aproximava da beleza. Esse território, uma parte é em Sils Maria, e a outra parte no sul da Índia, numa praia em Kovalam, que era lá, no sul da Índia. E com a mesma uma semelhança. Todos dois, à sua maneira, repetiam o eterno retorno. A Rosa fez esse trabalho de Turim, não Turim, no dia a dia, mas fez um outro agora, agora não, vem fazendo há 5 anos, isso das cartas do Nietzsche, as cartas em Sils Maria, onde todos os escritos dele começam a aparecer. Mas eu nasci ali. E uma coisa muito importante é a filosofia ao de lá de texto filosófico. Filosofia com nada de cesse. Só sei. Tá dando um efeito. É um bom brasileiro. Falta dele. Allora. Dunque, cosa possiamo parlare?
ci siamo persi, ma molto prima del poema, ma comunque adesso si è passato a parlare di Nietzsche, del fatto che lui ha fatto il film Giorni di Nietzsche a Torino a partire da un libro che Rosa Diaz ha scritto, uno tra i tanti che ha scritto su Nietzsche, che non ha mai pubblicato, non ha mai voluto pubblicare, lui non sa bene il perché, però si è ritrovato tra le mani. E non poteva che fare questo film, ci hanno messo 5 anni ripercorrendo la città e tutti i luoghi dove era stato Nietzsche e hanno fatto questo film. Quello invece, se vogliamo andare indietro, poi il Sedução da Carne è questo territorio immaginario che promette la felicità è proprio pensato una parte in Sumaria. Una parte è girata a Sismaria e una parte in e nel sud dell'India. Attraverso il montaggio crea questo eterno ritorno. Questo universo, questo territorio. Cioè lega due luoghi geografici completamente diversi, Sismaria e questa spiaggia in India dove ci sono i pescatori con dei metodi tradizionali. Se avete visto il film. L'ho visto ieri. Ma io volevo solo dire tutto il silenzio. Vorrei fare delle frasi più brevi. Dobbiamo fermarci. E poi l'impossibilità della traduzione. Possibilità totale. Ci ribelliamo. No, grazie, la volevo ringraziare per il piacere puro che ho provato vedendo Berduino, un piacere che non provavo da tanto tempo, mi ha ricordato le sensazioni quando avevo visto Erba Dorato a Venezia e in particolare su un momento di Berduino volevo chiederle che è il mio momento preferito, ossia quando Surm sogna e sogna e a un certo punto si ritrova completamente invasa dalle corde che la stringono e ci sono dei materiali di repertorio che rappresentano il suo sogno. Volevo sapere che cosa sono in un momento in cui il cinema si rivolge tanto ai materiali di repertorio, al discorso che faceva della memoria rispetto alla memoria. Io sono rimasta tremendamente affascinata perché lei ha parlato di diluvio di finzioni, è come se lei avesse trasformato tutto in un diluvio di finzioni anche materiali di repertorio. Vorrei sapere come ha lavorato su questo. Le corde del sogno sì. Io feci un film nel 1972 in Marocco con ella lì, l'attrice se lei è un sogno che il film si chiama Fada do Oriente, è un film che era come un sogno. Quando estivemos no Marrocos pela primeira vez foi em 1970, depois voltamos lá muitas vezes e em 72 eu fiz esse filme. E o Marrocos para mim naquele momento lá, para um canibal como eu, não chegando ali, era um lugar encantado, mágico, um lugar de sonho. E eu fiz esse filme justamente uma moça que sonhava, que estava tendo um sonho. Ela sonhava um sonho que ela estava tendo. Então eu coloquei isso no filme como uma imagem do sonho, uma cristalização do sonho. Non so se rispondi direi che l'avevo perduto. Sì, poi in realtà non è l'immagine di repertorio, ma è questo film che lui ha adesso finito il mezzo. Ha fatto questo film nel 72 in Marocco. Ha preso direttamente il suo stesso film.
ha preso dei frammenti del suo stesso film che ha fatto nel 72 in Marocco con Rosa come giovane protagonista, e questa era una delle prime volte che andavano in Marocco. Il Marocco che per lui, per un cannibale come lui, era un luogo di sogni, un luogo di visioni, e quindi ho fatto esattamente questo lì, ho girato un film su una donna che sognava e poi l'ho riutilizzato come la cristallizzazione di un sogno. Dopo quell'anno siamo tornati moltissime volte in Marocco. Non so se vuoi rispondere. Ha risposto? Sì. Sì. Grazie. Essa, questa Gasimasis, você precisa de uma certa distância no tempo. Você precisa de uma certa distância para se aproximar. Todas as imagens, qualquer imagem, tem alguma coisa. É preciso saber ver, precisa de tempo para ver. As imagens são infinitas. E eu tinha, quando fiz aquele filme, uma ideia de fazer imagens que sugerissem um sonho. Mas com a distância aumentou isso. E eu pude usar as próprias imagens de um sonho que se referia a um sonho a um outro sonho. Uma mulher que sonhava um sonho que ela estava sonhando. As cordas são erotismo vulgare. Tutte le corde sono un erotismo volgare. Questa è l'ultima cosa che ha detto. Le immagini, tutte le immagini, per avere un senso, per essere assimilate, necessitano di una certa distanza nel tempo. Quindi ogni immagine ha qualcosa, un potenziale infinito, ma serve sempre del tempo. Cioè, dopo tanto tempo, io ho riutilizzato un'immagine che avevo filmato volendo suggerire un sogno, e questo potere si è amplificato. E sono riuscito con la distanza a montare una donna che sognava un sogno che sognava un altro sogno. Sì. Un sogno. Bon, adesso agora volto atrás. Io fiz agora un filme, 6 mesi atrás, terminei, menos 4, 5 mesi atrás, 6 mesi atrás, che si chiama Nietzsche, Sils Maria e Rochedo de Surlei, que é um prelúdio à ideia da filosofia como sonho. Nietzsche era um homem de uma educação que hoje nós não podemos nem supor. Uma educação organizada, correta, intensíssima, visionária. E por isso, por essa grande experiência que tinha da leitura, ele em Sils Maria, ele foi 8 anos seguidos a Sils Maria. Não tinha um tostão, era um... Vocês já soltam. E lá aconteceu essa questão que se mistura com o sonho. O Nietzsche saiu do texto filosófico. Como ele estava, conhecia o texto filosófico inteiro, viu, reviu, transviu o texto filosófico, conhecia aquilo de dentro, saiu do texto filosófico. A filosofia começou a ser percebida por outro sentido. Sils Maria era o ar, a luz, os pinheiros, a água, o lago, a altura, a fortaleza romana
de 2000 anos, que está lá nos Alpes. Isso tudo era, não era motivo nem inspiração filosófica. Era a filosofia ela mesma. A filosofia vinha aí. Fez um passeio em um bosque. Valfex. Saiu do passeio e estava com o anticristo na mão. Inspiração do anticristo, ouviu uma voz. Não, o anticristo veio nele, encarnou nele. Para a tragédia, eu sono monoglota. Il mio vocabolario italiano sono no, 12 parole. In realtà parla anche un quattro lingue. No, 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 non posso. Allora, 5-6 mesi fa ho fatto un altro film. Il titolo, per favore? Nietzsche, Sius Maria e il Rochedo di Surle. Che è il preludio a un'idea della filosofia come sogno. Nietzsche era un uomo di un'educazione immensa che oggi non possiamo neanche supporre, non possiamo neanche immaginare un'organizzazione organizzata, corretta, intensa e visionaria. In questo posto è andato per 8 anni consecutivi, era al verde, non aveva una lira, e lui andava lì. E a un certo punto è successa questa questione di uscire dal sogno, di uscire dalla filosofia e uscire dal testo filosofico. Nietzsche conosceva il testo filosofico intero e a un certo punto ne è uscito lì, in questo posto. La filosofia ha iniziato ad avere un altro senso per lui, così come l'aria, la fortezza che c'era lì, il lago, le montagne, tutto ciò non era più un motivo di ispirazione, ma è diventato la filosofia stessa. Il paesaggio, un giorno ha fatto una passeggiata in un bosco e quando è tornato aveva l'anticristo in mano, lo aveva incarnato. Sì. È una filosofia plurisentito. Era un dislocamento dei sentiti. O padre Vieira, padre Antônio Vieira, percebeu isso no século XVII. Dizia o padre Vieira: onde o dizer é fazer, o ouvir é ver. Perfeito. Isso é lapidar. Onde o dizer é fazer, o ouvir é ver. Padre Antônio Vieira aveva capito questo già nel XVII secolo e diceva: dove il dire è fare, l'ascoltare è vedere. Ascoltare e vedere. Tra l'altro questo è proprio riguardo il tuo cinema, sì, perché quando lui parla di traduzioni intersemiotiche, il suo cinema è sempre un attraversamento dei linguaggi, delle arti, in cui si cerca che cosa passa tra l'immagine e la parola, per esempio. E questa frase di padre Vieira è, per me è ti riguarda. Ma anche dei mondi. Il fatto, ad esempio, un beduino che è come se attraversasse tutti i set possibili del cinema stando sul medesimo set in qualche modo, oppure collegando in Sius Auro, diciamo, Sils Maria, la spiaggia indiana. Sì. In realtà è come se esistesse una terra che è una terra utopica, che è la terra del cinema. Sì. In realtà Sius Maria, la rocca, uma pedra, um rochedo, ele viu o Zaratustra, ele viu o Zaratustra, viu o Eterno Retorno na pedra. Vem a ele, veio nele o Eterno Retorno, ele viu a pedra, veio nele, viu por outro sentido. Eu vou dizer uma história para vocês. Eu conheci um escritor, um grande, conheci durante um ano e meio, muito, um grande escritor argentino, hoje muito conhecido, chamado Jorge Luiz Borges. O Borges, ele tinha uma história que ele me contou muito boa. Ele me dizia que levaram a ele a pirâmide no Egito. Ele estava cego. Ele não ia ver a pirâmide.
a levar ele lá, por isso, a levar ele. E ele botou a mão na pirâmide. E ele disse que sentiu ali a riqueza do passado. Vem por um outro sentido. Se você perde um sentido essencial com uma visão, algum outro vem. Por um outro sentido. É o caso do Nietzsche. Passou de um sentido para o outro. Ele começou a ver o que ele ouvia. Os sentidos se circularam. Ho conosciuto una volta un grande scrittore che adesso ovviamente è molto conosciuto, che è Borges, argentino. Un giorno mi ha raccontato che quando era cieco lo hanno portato a vedere le piramidi in Egitto. Lui non vedeva, è andato come un semplice turista. E l'hanno portato e lui ha messo una mano sulla piramide. Dice di aver sentito da questo la ricchezza del passato, tutta la ricchezza del passato. Perché aver perso un senso, il senso della vista, gli aveva amplificato, creato, formato un'altra intuizione, un altro senso. La stessa cosa è successa a Nietzsche. Sì. Começou a fazer filosofia através de outros sentidos. Há um grande livro que a Rosa estudou e me deu há muitos anos atrás, do Pierre Klossowski. Se chama O Círculo Vicioso, é Círculo Vicioso, em que ele nega a loucura do Nietzsche. Ele nega. Ele mostra que aquilo é o lugar onde a filosofia do Nietzsche ia terminar. Aquilo foi o silêncio, foi, caminhou para lá. E não foi o primeiro. Um grande poeta americano que morreu aqui na Itália, Ezra Pound, no final da vida, ficou mudo, não falava. E silenciou. Como Nietzsche, silenciou. Tem lá estudos sobre a patologia, bebê ficou esquizofrênico. Isso não é importante. O importante é a visão que o Klossowski teve dele. Uma filosofia que ia te levar ali. Levar o silêncio, ou nada. Isso é importante. Isso é uma coisa que diz muito. Quindi Nietzsche ha iniziato a fare la filosofia, ma con altri sensi, avendo sviluppato altri sensi. In un libro di... Che è Klossowski, Si nega la pazzia di Nietzsche, mostrando che era giunto a un luogo nuovo della filosofia, così come è successo a uno statunitense qua in Italia, Ezra Pound, che è morto dopo aver optato per il silenzio. La filosofia che porta, qua non mi ricordo più. Filosofia? Che porta, che lleva, non lo so. Bom, io che vocês... Forse c'è qualcuno che sentiamo.